O homem que sai, depende da caça, ele fica, a casa dele é onde tem alimento. Quando começa a acabar o alimento, ele muda para outro lugar. Então nós somos nômades a vida inteira, toda a história da humanidade. Quando é que nós deixamos de ser nômades? Quando nós pudemos nos fixar a terra. Isso aconteceu há mais ou menos 10 mil anos.
We'll be right back.